É louco, você deve. Se eu ligar lá no hospital, mano. Olha lá, arregou, arregou! Não, mas arregou! Se eu vir. Amanhã você vai fazer. Arregou! Se eu virar amanhã. Arregou! Pô, faço live todo dia, filho da puta! Tem outro compromisso, mano. Não, aqui é live todo dia, de segunda a sexta, forever, tamo aqui. Gente, tem um cartão de crédito pra virar sub, esse que é o problema, tá ligado? Se não, até virar, eu já falei isso pra vocês. Galera, todo mundo, hashtag novo aqui vira sub, 1000 pontos na conta de vocês, hein? Cê é louco, mano. Hashtag novo aqui desumilde. Teu cu. Desumilde. Precisamos encontrar a bomba. E o gato novo aqui? Tá doidão já? Tá dormindo ali no sofá. Já matou o gato? Já não, o que que você pegou? Não, um gato, velho? Ele adotou eu. Ah, é. Ele adotou você? Então você roubou o gato de alguém da sua rua, aqui, entendi, mano. Tá ficando já, o quê? Uns 5 meses ele tá aqui já. Caralho, tá ficando, né? Tipo, 5 meses. Olha, é todo cringe, mundo cara. Pedindo novo aqui vira. Nossa, velho. Todo mundo pedindo pro Novak virar sub, velho. Caralho, aí, galera. Vocês viram? Cara desumilde. Vira sub, Novak, e participa do sorteio. Aí, ó. É foda, viu, galera? O cara, porra, tá com a gente desde o começo e nem pra apoiar, mano. Agora toquei no coração, hein, mano. Pra ver se vale alguma coisa. Valeu, viu? Aonde que é, mano? Nem sei onde que é, velho. Aí é. Aí é baixo. Boa, Hiro, né? Jogou o que sabe. O cara fica fazendo spawn aqui. Ah, Hiro, mas. Ali, ah, isso é burro, né, mano? O nome do jogo é Rainbow Seque Sage. Tronquenses, Rainbow Seque Sage. Beleza, caralho, joguei o que eu sei, mano. Não, o Hiro jogou muito, mano. Porra, mas eu não sei jogar porra de um drone. Drone de choque. Vocês acharam a bomba. Aê, cuzão. Porra, não. Ah, beleza. Vou entrar embaixo e matar todo mundo. Na hora que vocês cansar de Rainbow, vocês me chamam, tá? Last aí. Eu ia descer pra matar esse cara. Me matou primeiro. Au! Ô, não, velho, quando atualizar o pub, me avisa, porra, a gente vai pro pub, mano. É nóis, tamo junto. Falou, Dexão. Ele montou tudo aqui, ó. Novo. Tá jogando com o bigode, Vini? Nossa. Aí sim. Ih, galera, parece que não vai ter pub hoje não, hein. Não, é outro, é... caveira da live aqui, mano. Na bigode. O cara acabou de me mandar aqui que parece que tem mais uma hora de atualização, do Leap, mano. Daniel. Aí mesmo, Daniel. Na de sua direita. Aliados neutralizados. Daniel, quando for assim, velho, você atira sem parar, cara. Um tiro vai acertar uma hora. Já tá de 12? Aí galera, hoje não vai ter mais pub não, mano. Fudeu. Hoje é só no Rumble Six, falou galera. Lá que não vai ter? Sim. O moleque acabou de me passar aqui que postaram que vai demorar pelo menos mais uma hora. Ah, que maneiro jogar no servidor de teste, cabaça. É você que joga no servidor de teste, ou seu rapariga? Comunicado, os inimigos acharam uma bomba. O que essa mina nova faz? Sei lá. Abre aí, galera. Abre aí, mano. Quem tem biriba? Não abre no meio, não. Abre na esquerda, na direita, sei lá. Esse cara me fode, hein. Olha aí, o que essa mina nova faz? Esse bagulho que ela taca no chão, tu atordou o cara que passa por cima. Inimigos localizaram uma bomba, preparado a combater. Aí sim, aí sim.
Abre aí, galera, de novo. Pera aí. Não, precisa abrir não, precisa abrir não. Beleza, valeu. Olha lá atrás lá, galera. Repondo carregadores. Tá na janela aí. Alguém tem reforço ainda? Aqui, ó. Bota um aí pra eu botar meu negócio. Tem alguém não. Tem reforço? Eu tô falando, mas eu tenho, mano. Não, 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 não. Quem tá reforçando? Não, não, não. Caralho, com essa arma é... Nossa, que dano essa arma. E aí, Danilo? Tá loucão? Tá loucão de pão de queijo, fi? Ali aberto na esquerda ali, rapaz. Que é essa porra aqui, mano? Da porta? É, ele atordoa quando ele vai quebrar a mão, tá ligado? Uhum. Ah, é seu? E se ele quebrar com uma arma? É, deve ter colocado em cima, né, jumento? Nossa, reforçaram ali na frente pro cara plantar a bomba, velho. Genial. É boa munição! Aí, né? Ah. Boa, Hira. Caralho, me foge. Danilo aí no corredorzinho. Esquerda, Danilo. Esquerda. Um pouquinho pra esquerda. Aí, isso, garoto. Nessa janela aí, ó. Isso. Tá bem aí. Se continuar nessa área, os inimigos te detectarão. Resta um inimigo. Ah, merda. Levei um, mas não consegui levar o outro. Calma. Tá lá na frente, só mais uma. Boa. Todos os inimigos foram eliminados. Mano, porque alguém me explica por que que eles tiraram aquele bagulho do... De ver vermelho, mano? Ficou bem mais fácil pra você rushar, velho. Qual que é o sentido do bagulho? Eles tinham que dificultar, não pra facilitar, não, mas não porra. Faz sentido ficar vermelho. Eu acho que faz, pra dificultar a galera que tá saindo pra matar, tá mano. Tá na realidade, pá, tá. Ah, que realidade, pá. Patati patatá, o caralho, japonês, você é burro, mano. O mais engraçado é o Hiro tentando dar dicas para o Danilo. Boa noite, David. Que isso, rapaz. E aí, cocôzado, tudo bom, querido? Boa noite. Tem um, pelo menos. Boa. Tá melhor que na última já, mano. O drone localizou uma bomba. Lá em cima de novo. Pô, os negros tão jogando mó hard mesmo, véi. Nós zoando pra caralho, os negros jogando escondendo o drone e os caralho. 5 segundos pra inserção. Você derrubou o desativador. Vai, Danilo. Deve você bater aí, Danilo. Aí, por que você caiu, martela aí, cara? Danilo. Vai tomar no cu. Ela cozinha. Porque você é o melhor, mano. Cozinha. Você morreu de novo pra spawn kill? Pelo amor de Deus, hein, Hiro. Isso, foi daí. Ai, que porra de escuro é esse? Recarregando! Bomba de cluster preparada.
Boa, Lip. Vai tomar no seu cu, filho da puta. Matei mesmo, foda-se. Vou matar de novo. Viu lá eu te matando? Toma, trouxa. Tá vendo? Seu otário. Bomba de cluster preparada. Tu matou quem, Vini? Ninguém. Tô zoando só, mano. Tô zoando o Lip. Alguém consegue destruir essa merda aqui, mano? Alguém destrói isso aqui pra mim? Cadê o Danilo? Danilo? Dentro já. Meu Deus. Nossa, o Danilo tá dentro, viado. Tá na direita, Danilo. Isso. E... Boa, Danilo. Tô chegando, hein. Acho que ele tava aqui. Aí. Tava aqui, né? Meu time é muito bom! Meu time é muito bom! O cara fala... Meu Deus, velho, não vou nem falar nada. É que na hora que entrou na sua câmera, né, já morri. Nossa senhora, esse rino é muito pamonha, bicho. Caralho, tá maluco. Pamonha o quê, cara? Pô, japonês, acorda pra vida, cuzão. Acorda ele pra vida, dentro, tio. Viado. Vou saber que ele já tava lá do nada. O cara é... Porra. Os caras só dão a cal quando eu morro, mano. Que time é esse, velho? Pelo amor de Deus, mano. Nossa, alguém me ajuda. Canhão aqui. Libera o Hulk. Não é não, velho. Os caras falam quando eu morro, pelo amor de Deus, aí, tá vi. Maluco. Esse é meu pai, ó. Quem que é seu pai? Tô usando agora. Proteja as bombas. Quem que é esse pai? Ô, moleque. Preparando proteção contra bala. Área da bomba comprometida. Planejar de acordo. Isso que faz. O bagulho é invisível. Como assim bagulho invisível, japonês? Para de ser burro. Alguém tem um reforço sobrando aí? É. Ninguém tem um reforço? Você tem. Aqui, ó. Aqui atrás, vem cá. Parede reforçada. Nossa, é infinito essa parada, velho. Ah, você tá com isso daí, mano. Isso daí é da hora. Só não sei o que ele faz, mas é da hora. Preparando o jammer. Esse maluco aqui, o que ele faz? Ai! É a mesma coisa. Foi mal, quando o cara pisa na tua armadilha, ele tipo. Ele começa a tomar dano e ele tem que segurar F ou o botão que o cara botar pra tirar o. Ô, Lip, dá a cura aí, viado. Não. Chifrudo. Boa, moleque. Aê, aí sim. Foi mal, Danilo. Apertei sem querer o G, cara. Cara, esse bagulho infinito, Vini, que da hora, moleque. C4! Falaram isso mesmo. Que é infinito? O do Hero ali que ele tá. Qual é o objetivo e o que ele faz? Eles meio que soltam um gásinho, eu acho. Tipo... Como que chama aquele cara lá, o capitão? Ah, tá. Mas é melhor ou pior? É tipo a armadilha, tá ligado? Ah, só solta veneno. Mas é veneno, é, né? Tira vida, tira não. Tira vida, tem que segurar F. Ainda resta um agente inimigo vivo. Porra, aí. Adiantou nada eu usar esse maluco aqui. Deixa eu tocar lá fora. A arma dele é boa? No rio não deu um tiro até agora, viado. Matei todo mundo. Ó, parece uma bazuca aqui, ó. Parece?
Deixa eu ir lá atrás. Vai lá, Hirão! Vai, Hiro, faz seu nome! E olha que eu tô sem colete, vou pegar colete aqui, mano. Esse silenciador, cara. Essa doce. Boa, Hiro, jogou muito, mano. Da hora, cara, a doce dele, mano. Mentira. Olha o hack. Nem fudendo. Por que você não faz isso no pub, japonês do Piro Pequeno? Você não faz isso no pub, hein? Que, rapaz, eu mito. Ah, e cada hack é um. Cada jogo é um hack, né, mano? Então algumas coisas não funcionam no outro, né? Vamos lá com a Ink. Olha lá, até desconversou, filha da puta aí. Isso, Hiro. Ê, japonês miguezento. Ô, Hiro, vamos fazer o seguinte, mano. Tu bota o seu, eu boto o meu e. Porra, vai ser top, velho. Não vai botar nada, não, velho. Não, pega lá aquela Mas menina. Mas eu não tenho mira. Ah, velho, se for da mira, mano. Era só pra usar o gag. Vou comprar minhas miras na próxima. Tu bota o seu, eu boto o meu. Não, mas eu tava falando na humilde, vocês são mó também, né, velho? Vocês são mó pornográfico. Primeira vez que eu falei na humilde e os caras já... Juro por Deus, é a primeira vez que eu falei na humilde, mano. Sim, na maldade. Foi na humilde. Inserção em 10 segundos. Tá dizendo? 5 segundos pra inserção. Ah, não. Você não vai fazer spawn aqui, não, seu filho da... O desativador foi recuperado. Vai morrer de novo, Hiro, olha lá. Eu morri duas vezes, cara, no ataque. Vai lá vocês primeiro. Vai lá, Danilo. Danilo. Danilo tá aqui ainda falando isso? Ô, Danilo tá mutado, tá? O desativador foi protegido novamente. Vai que tá tão felizão mutado aí, mas tá mutado. Eu pensei que era o Hiro de novo, eu ia dar muita risada, mano. Achei a caveira. Boa. Boa. Bomba de cluster preparada. Tinha mais um, cara. Ah, não matei ninguém, velho, que merda. Ah, cara é bot. Obrigado, Daniel. É, esse é o amor de pessoa. Um inimigo distante. Inimigos eliminados. Porra, eu falei que eu ia matar, mas não deu nem tempo. Boa, Lip, tá jogando quase bem. GTA é melhor, né, mano? Também acho, velho.